seja no batuque do pandeiro, no movimento do corpo ou no som das cordas. Aqui se respira arte. Eu toco violino às terças e quintas. Tem aula de teoria também e eu mais gosto quando tem aula de prática de música. Um espaço de criação de vínculos e acolhimento. Quem vê de fora não vê o que acontece aqui dentro, sabe? E eu acho que é uma coisa muito bonita que acontece aqui dentro. Que não é só, vamos fazer dança, faz teatro, mas também tem, se a gente tiver com algum problema em casa, alguma coisa, a gente pode conversar tanto com a professora Miriam, enfim, ou até mesmo os professores dão um suporte pra gente. A Associação Orquestrando Arte funciona aqui, no prédio da antiga reitoria da UFSM, no centro de Santa Maria. E além de inserir diversos jovens no mundo da cultura e da arte, tem como objetivo principal ser a ferramenta de transformação social na vida deles. Não é atender só uma demanda que está presente hoje, mas sim uma demanda que vai para o futuro, para a vida deles, onde eles vão chegar, qual profissão que eles desejam alcançar, o que eles têm de almejo para também para suas famílias, né? E tem gente que já consegue se imaginar no futuro. Por causa do projeto, eu estou pensando em fazer música no futuro. O projeto de extensão da UFSM atende 150 jovens de 6 a 29 anos em situação de vulnerabilidade social. Além das oficinas artísticas, também oferece atividades de reforço escolar e formação cidadã. A vulnerabilidade às vezes pode se dar na área psicológica, na área social e nas demandas que acompanham o ser humano, né? E também a financeira, né? Logicamente. Mas a demanda que chega para nós vem, às vezes, através do Conselho Tutelar, dos CREAS, dos CRAS, né, que são os equipamentos sociais que nós temos no nosso município e que também utilizam desse espaço como um lugar de acolhimento para crianças e adolescentes e também nossos jovens. São mais de 60 voluntários que atuam na associação. Tudo é feito a muitas mãos, inclusive pelas de quem já passou por aqui como aluno. Trago muito do que eu já aprendi no projeto, né, enquanto eu era aluno aqui, os professores, né, que me deram aula, então eu reproduzo muito do que já era muito bom e que funcionou. Nossas aulas envolvem percepção musical, né, então não são só, o aluno vem aqui e apenas toca um instrumento, né, ele aprende a ouvir, a cantar a música, né, a reproduzir no instrumento. Agora a gente conseguiu inserir as aulas teóricas também, aula em grupo, isso está em andamento ainda, então cada vez tem se tornado mais como a gente deseja que seja. E toda essa concentração se transforma em apresentações que deixam os pais com o coração quentinho. Hoje em dia está tão difícil, né, tu ter uma coisa saudável para os teus filhos irem e voltarem ali, de certa forma, estruturados, é uma extensão assim da educação que tu dá em casa, né? Então é muito bom, muito enriquecedor. Além de acompanhar os filhos nos eventos, a Thaís ajuda a construir o projeto diariamente. Eu comecei lá, primeiro eu só ia assistir as apresentações, né? Mas já senti a vontade de ajudar, porque não tem como não querer colocar a mão na massa, né? Eu comecei a ajudar lá, voluntariamente. E aí esse mês veio o convite para trabalhar lá, então assim, eu tô muito feliz em poder fazer parte de fato, né? Para seguir orquestrando mudanças na vida de tantas famílias, o programa conta com a mobilização da comunidade através de doações ou trabalhos voluntários.